Vícius chegando na área mais uma vez. Salve, salve galera do canal, meus amigos, minhas amigas aí que acompanham e seguem o canal. Tudo bom com vocês, fi? Mano, trazendo um vídeo agora de como desbloquear o bootloader do meu Mi 6. Comprei um Xiaomi, um Mi 6, não consigo ficar sem root e o primeiro passo para pôr o root do celular é desbloquear o bootloader. Então, esse vídeo aqui vai matar todas as dúvidas aí para quem quer saber como desbloqueia os bootloader de todos os Xiaomis até o momento, beleza? Só um detalhe, para você que não sabe, desbloquear bootloader vai acarretar na perca da garantia do seu smartphone, ele pode trazer instabilidade para o seu sistema e você não vai poder mais, se eu não me engano, usar a localização do Mi, aliás. Mas é um risco que eu vou correr, porque, sinceridade, eu adoro celulares com root. Um celular para mim sem root não serve. Então, o primeiro passo é desbloquear o bootloader, depois instalar um TWRP, né, um recovery modificado, posteriormente aí experimentar das nossas ROMs aí modificadas e dos nossos roots, né? Sem muita enrolação, eu já tô com o meu celular aqui na tela, ó. Vou ligar aí para vocês, ó, chegou uma mensagem. O que que é o primeiro passo que vocês têm que fazer? Vocês têm que vir aqui, ó, em configurações. Certo? Vocês vão em configurações, aí ó, conta Mi. Na conta Mi, se você não tá com a sua cadastrada, cadastre sua conta Mi. Falar nisso, a cara do bonitão aí, hein? O dia das crianças, eu coloquei essa foto aí, meu Deus do céu. Bom, se você não tiver a sua conta Mi cadastrada, cadastre, beleza? Vem aqui ó, em Mi Clouds, certo? E desabilite o encontrar dispositivo. Deixa desabilitada aí, vai pedir para colocar a senha. Não vou pôr a senha agora porque esse vídeo é apenas demonstrativo, né? Mas você coloca a sua senha aqui e desabilita, beleza? Segundo passo, você tem que liberar a opção de desenvolvedor no seu smartphone. Para fazer isso, você vai em configurações novamente, beleza? Lá embaixo, você vai sobre o dispositivo, beleza? Versão da MIUI. Você clica várias vezes, se eu não me engano, 7 vezes, até aparecer você já é um desenvolvedor. No meu caso, não apareceu porque eu já tinha feito o processo antes também. E só estou mostrando para vocês caso alguém não saiba ainda. Mas eu acredito que quem está procurando desbloquear bootloader no YouTube, enfim, né, já está sabendo mais ou menos como que faz. Qual que é o próximo passo, né? Ir lá em sistema e dispositivo. Em configurações adicionais, abrir o menu, certo? E aqui ó, opções do desenvolvedor, fica abaixo de acessibilidade, beleza? Acessibilidade. Aí você vai marcar aqui ó, opção de desenvolvedor, essa parte aqui você vai deixar azulzinho o seu aí também. E por último, mas não menos importante, ativar a depuração USB. Ambos já estão ativos no meu, eu já tinha liberado porque eu precisei para gravar, para mostrar a tela para vocês. Então, se você não ativar a depuração USB, ele não consegue enviar e receber dados do computador, entendeu? Por isso que é muito importante. Beleza, feito isso aí, galera. Vamos para o próximo passo, que vai ser entrar no formulário da Xiaomi para pedir a liberação do bootloader. Para fazer isso, vocês vão entrar num site. Eu vou dar uma pausinha aqui, porque é no computador que vocês vão ver agora, beleza? Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. O site que vocês vão ter que entrar para pedir a solicitação vai ser esse aqui, ó. em.miui.com/unlock, beleza? Você vai entrar aqui, o site não vai estar desse jeito, já tá assim porque eu já entrei, vai estar todo em chinês. Primeira coisa que vocês colocam aqui é traduzir a página para ficar em inglês ou em português. Entendeu? Vocês vão preencher aqui com o login e a senha igual da conta Mi que você tem no seu smartphone. Isso é muito importante, tem que ser exatamente igual, beleza? Aí você faz o login com a mesma conta do smartphone que você está querendo desbloquear. Ele vai pedir um número de telefone para estar confirmando se é você mesmo na próxima tela, né? Você vai colocar o seu número e vai enviar para eles, entendeu? Depois vai ter um formularinho para preencher. E uma das partes importantes do formulário lá é um textinho lá, porque você
está precisando desbloquear o seu bootloader. No meu caso, eu coloquei que é porque eu vou testar outras ROMs, entendeu? E tem que ser em inglês. Então, você faz um textinho em português aí, depois vai no Google lá e manda traduzir igual eu fiz, porque eu não manjo nada de inglês. Depois de você fazer isso, quando você mandar para eles, eles vão te retornar uma mensagem dizendo quanto tempo vai esperar. Você vai ter que esperar para eles liberar o seu sua solicitação de desbloqueio. O meu caso aqui demorou 5 dias, tá? Eles pediram 10, demoraram 5. Aí eles enviaram uma mensagem SMS para mim, avisando que já estava liberado e que eu podia estar fazendo desbloqueio. Aí quando chegar essa mensagem no seu celular, você volta aqui na em.miui.com/unlock e vem desbloquear. Porque ó, tá nos passos aqui, ó. O primeiro passo é solicitar desbloqueio, que é o que eu expliquei para vocês. O segundo passo é baixar o aplicativo. Então vamos lá. Vamos baixar o aplicativo, né? Vai clicar aqui. Ele vai vir para essa tela aqui, certo? Nessa tela aqui, né, vem baixar o aplicativo. Provavelmente agora vai começar o download. Aí, galera, ó, como vocês podem ver, ó, eu já joguei aqui o arquivo que eu fiz o download. Eu já descompactei ele, vim aqui extrair aqui, né? Aqui tá ele descompactado. Vamos abrir a pasta, certo? Vamos em Mi Flash Unlock, executar como administrador. Aceita o termo aí que vai tá pedindo. Entra com a sua conta mais uma vez. Aí tá entrando na minha conta, tá checando. Beleza. Vai ficar nessa tela. Agora é o momento da gente colocar o smartphone em modo fast reboot. Para fazer isso, você segura volume menos e volume mais com o smartphone desligado, que ele vai estar entrando no modo fast boot. E você fazendo isso, vai ficar esse botão lock aqui verdinho. Você só clica nele e aguarda a barra de progresso. Só um momento aí que nós vamos fazer junto isso aqui também, hein? Beleza, galera, ó, como vocês podem ver, ó, eu já coloquei o aparelho em modo fast boot, apertando volume menos e power junto. Aí vai ficar esse robozinho aí da Xiaomi consertando, o cachorrinho consertando o robozinho. Aí você clica agora em unlock. Vai aparecer uma mensagem de advertência. Você aceita, vai aparecer a segunda. Eu não sei o que está escrito, quem manja dos inglês aí, por favor. Agora é só aguardar essa parte aí. Bom, eu tenho que esperar 72 horas. Então, quando passar essas 72 horas aí, eu volto e finalizo o vídeo para vocês. Aí, galera, ó, como vocês podem ver, hoje é dia 18/10. Já se passou mais que 72 horas aí e eu vou partir de novo aqui para desbloquear o aparelho. Já loguei com a minha conta no Mi Unlock, vou estar colocando ele agora aqui em modo fast boot. Para fazer isso, a gente primeiro desliga o telefone, certo? Assim que o telefone estiver desligado, botão volume para baixo. Opa! Tinha que ter tirado ele aqui do cabo USB, porque senão ele entra aí nessa parte da bateria. Tira o cabo USB, botão para baixo, volume power, até aparecer o modo fast boot. Esse robozinho aí, certo? Agora nós conecta o cabo USB, esperando com que o smartphone seja reconhecido no Mi Unlock. Vamos ver se é isso que vai acontecer. Beleza, aqui ele tá avisando que vai ser formatado o celular, né? Essa parte nós já conhecemos, passamos muita raiva com isso. Vamos lá, aceita a primeira vez, aceita a segunda. Ele tava travando em 99% aqui, ó, porque tinha aquelas 72 horas que tinha que esperar acabar. Dessa vez eu acho que não vai ter esse problema. E aí, ó, beleza, finalmente
feito com sucesso o destravamento do celular, galera. Então é isso aí, agora é só clicar em reboot fone, que o smartphone vai estar reiniciando aí, lembrando que ele vai estar 100% desbloqueado o bootloader e vai ter apagado todos os dados do telefone. Então é isso aí, velho, o vídeo vai ficando por aqui. Lembrando que em seguida aí, nos próximos dias, eu vou estar postando um vídeo de como instalar um TWRP personalizado e posteriormente como fazer root no Mi 6, beleza? Espero aí que todos tenham gostado do vídeo, fiquem com Deus e fui!